hoje a equipe vai mostrar um pouco mais para vocês sobre a manopla do Scania. Essa manopla que dá certo no Scania 124 Evolução, que é o Scania 124 a partir de 2006. Dá certo nos Scania PGR, no Série 5 e no Série 6. Então essa aqui é a embalagem dela, produto nacional. Ela já vem com código original nela, 1727377. Vai abrir ela aqui para vocês. Está vendo o saco plástico. E assim. Terá 6 marchas, já acompanha os botões. Reduzido também. Ela é com o terminal de encaixe aqui embaixo. Vou dar um zoom aqui para vocês poderem entenderem melhor como é que é o funcionamento do encaixe dela. E vou abrir aqui para vocês terem uma noção como que é a parte interna dela. Até com o extrator de grampo, ó, destrava um dos lados dela. Destrava o outro. Aqui depois do lado você vai conseguir encaixar a parte de cima dela. Ela tem tipo uma travinha aqui, ó. Você gira para cima e aqui é a parte da fiação dela. Aqui os botões. A parte interna dela ela é encaixada com um chicote 3 vias. Não sei se eu conseguir dar uma olhada na câmera ali no fundo. Então você só encaixa ela na alavanca do câmbio, aperta e ela vai travar o chicote. Ela já vem pronta. Aqui é a fiação. Para montar ela fácil também. Você encaixa a parte de cima, aperta as laterais, é só escutar os cliques da travar. Travou, está pronta para uso daí.